com esses três quadros eu posso formar um decuplete de bairros, como realmente né, eu posso formar, aqui eu vou ter dois octetos, então duas vezes a representação adjunta. Então, quando eu multiplicar três quartos, eu vou formar duas vezes a representação adjunta. Então, eu vou poder formar aqui dentro geradores que são 8 por 8. Então, quando eu fizer aquele produto, né, eu fizer, aqui eu estou falando 3 vezes 3 vezes 3, eu falo, eu estou multiplicando. Ó. Gerador 3 por 3 vezes a identidade 3 por 3 vezes a identidade. Então, o gerador aqui vai ser o gerador do primeiro, tensorial, identidade do segundo, tensorial, identidade do terceiro, mais identidade do primeiro, tensorial, gerador do segundo, tensorial, identidade do terceiro. É sempre assim, a regra é simples. Para cada representação, o gerador ele tem que ser linear. Ele só pode pegar a parte linear. Então, o único jeito que tem é que ele lineariza em cada setor e pega as identidades do outro. É assim que a gente forma sempre representações que são produtos tensoriais. Então, a regra é essa. Agora que ficou sabendo, você vai fazer isso na vida. Só entendeu e vai em frente. Tá? Então, por exemplo, aqui, eu vou poder formar. Então, o meu gerador aqui é 27 por 27. Porque isso aqui é uma matriz 3 por 3. Eu vou colocar uma matriz 3 por 3, que vai dar 9. Uma matriz 9 em cima de matriz 3 por 3, dá 27. Então, dentro dessa matriz 27 por 27, então eu estou achando a representação 27 dimensional das 8 matrizes de Galois. E aí, eu tenho, dentro desse 27, eu tenho um decuplete, dois octetes e um cinquete. Então, tem quatro representações vivendo. Então, isso é S3. Não, eu estou falando mais do que precisa, porque é importante vocês saberem. Não está no livro, vocês têm que saber. Essas coisas aparecem no dia a dia. Na hora que você faz trabalho, não está nada no livro. Então, eu estou dando para você aqueles truques de rua. Né? Truque que a gente aprende na rua. Não aprende em casa nem na igreja. Então, tá aí. Vamos botar para você essas regrinhas são importantes. Tá? Gente, aqui é físico de rua, né? Somos físicos de rua aqui. Tá? O livro nunca dá isso, porque o livro dá o caso bonitinho, tudo um campo só. Né? Mas na hora que você tem que fazer duas divagações, aí você tem que saber mais ou menos o que está em jogo aí, a aula tensorial. Só quem souber tensor, não tem nenhum problema. Vou fechar a aula agora, essa primeira aula, essa segunda aula agora, eu vou dar um intervalinho para a gente ir até o entendimento, essa aula menor, só para finalizar. Então agora que eu vou incluir realmente, a matéria já está incluída aí, tudo que eu fiz a matéria, né, foi incluída de uma forma subliminar, e a gente vai fazer agora. Mas o que eu sugeriria a vocês é não se preocupar muito. Você não entendeu, para quem é novo, que nunca viu isso, você já viu isso, querido? Essas coisas aí. Já viu um pouco, então? Já viu o seu curso, né? Então, são coisas que já fica tranquilo. Então, tá. Quem nunca viu, não se preocupa. Dando uma olhadinha, a sistemática é essa. O que a gente tem que entender, e a gente pode entender isso, vamos dizer, de uma maneira bem mais física. A gente vai fazer esses cálculos todos. Só a gente pensar que o conceito de gerador é a linearização do grupo. Então, o que eu tenho que pensar é que eu vou trabalhar sempre com a exponencial em nível linear. Então, quando eu expando uma exponencial em primeira ordem, multiplico pela outra exponencial em primeira ordem, eu vou gerar identidade com identidade. Identidade com a primeira ordem daqui, primeira ordem com a identidade daqui, e depois gerador com gerador, mas isso aqui já é a segunda ordem, está fora da álgebra. Então, em primeira ordem na álgebra, fica claro que o gerador do produto tensorial é a identidade da primeira representação, tensorial gerador da segunda, mais vice-versa. E com isso aí a gente resolve os problemas e aí a gente não tem mais nenhuma dificuldade de entender a regra de Leibniz, que é derivada por variante de Leibniz, ela satisfaz a regra de Leibniz. Tudo isso para vocês fazerem esse exercício de forma matricial. O que eu estou propondo a vocês é que se vocês tiverem essa equação de Young-Mills do vácuo, vocês precisam ter tudo isso assim, claro, porque agora a manipulação é assim, para poder fazer esse produto aqui e poder botar essa matriz aqui para dentro. Tá, isso aqui é N, DCF, DCF, menos F, DM, DCF. E saiu usando a identidade do Young. Então você vai fazer o mesmo exercício que na QED. Só que agora tendo uma regra direitinha para se manipular as derivadas covariantes. Certo? Então, vou deixar vocês agora, são 7h35, vamos dar um intervalo até 15h38 e a gente vai até 8h15. Só para... Isso aqui é rápido, isso aqui também é rápido.